Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4. E hoje não estamos na mecânica, pessoal. Estamos fazendo um RTC, Relatório Técnico de Campo, de uma Pajero Full com barulho na coluna de direção, turma. Pessoal, e hoje vai ser um vídeo rápido, ó, já são 4 horas da tarde, cara. Tô começando a gravar o primeiro vídeo agora, não consegui gravar nenhum vídeo, a correria foi grande. Término ali, fiz muita coisa, mexendo na reforma. Não consegui fazer vídeo nenhum. Nenhum. Os carros já entrou, já saiu, a Ranch tá no lavador. Aquela CW4 com a carro de direção, acho que já tá no alinhador, enfim. O serviço de ontem já entrou, já saiu, o Jack já saiu. Já trocou óleo do Honda hoje de manhã, já fizemos vários serviços, mas não consegui filmar, tá bom? Mas para não ficarmos sem vídeo amanhã, na quarta-feira, vai o vídeo aqui da Pajero Full, turma. Eu tô fazendo aqui uma volta com ela. Vamos recapitular agora o serviço. Vocês lembram que ela tinha um tuk-tuk-tuk na coluna, certo? E o cliente, ele tá indo para Cuiabá toda semana, 500 km. Tchan, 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 tchan. E isso tava incomodando ele. Quando ele tava em linha reta com o carro, ele ficava movimentando o carro assim e ficava aquele tuk, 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 tuk. Mostra o volante aqui, ó. Ficava movendo. Com o carro em linha reta, né? Você tá andando, aí você meio movimenta assim, ó. Aí ficava aquele tuk, tuk no volante, dando aquela gastura, sabe? Dando aquele. Dando aquele. Aquele incômodo. Muito bem. Aí ele levou na oficina, fizeram um orçamento pra ele absurdo. Trocar caixa, bomba, não sei o quê. Ele me contou isso hoje de manhã, que ele foi lá. E aí um cliente nosso falou, não, leva lá na Águia que o pessoal vai saber arrumar o seu carro e vão cobrar um preço justo. Beleza. Ele trouxe o carro ontem. Não, na semana passada, lembra que esse carro já veio aqui? Alguns vídeos atrás ele passou, mostrou o barulho. Na semana passada, e agora ele trouxe o carro. Beleza. Trouxe o carro, deixou ontem, né? Se eu não me engano, hoje é terça, isso, deixou o carro ontem. Fizemos aquele diagnóstico ontem, vocês viram o barulho, não sei se no vídeo conseguiu captar. Aí a gente procurou, achou a fonte do ruído, achou a fonte, não a fonte específica, achou da onde vinha. Parecia que vinha aqui da parte da buzina, mas depois a gente descobriu que não, que vinha lá do canote. Quer ver? Eu vou parar o carro agora ali e vou mostrar pra vocês o barulho, como parou o barulho, ó. Vocês lembram que ontem eu colocava o volante aqui, ficava aquele tuk-tuk-tuk? Então, agora dá uma olhada, ó. Percebam, zerou o barulho, ó. Nada, zero. Vou até desligar o carro para vocês verem que não tem barulho algum. Então, turma, a gente conseguiu descobrir o barulho. Neto, e onde era o barulho? Era na caixa? Era na bomba? Como estava o orçamento de outra oficina? Pessoal, o barulho era um parafuso frouxo. Só isso, parafuso frouxo. É o parafuso que liga a caixa de direção do canote. Lembra que eu expliquei ontem falando do canote? Pois então, aquele parafuso do canote que liga a caixa está aqui, certo? Carro de direção, imagina a carro de direção aqui na minha mão. É aquele sistema, pião e cremalheira, igual da Hilux. Aquela carro de direção aqui na minha mão. Desce a coluna de direção, a coluna liga o volante à caixa. A caixa que liga a direção às rodas, certo? Muito bem. Tem a primeira parte aqui do volante, esse conjunto aqui onde está o comando, o airbag aqui em cima. A segunda parte aqui embaixo, chave de seta. Regulador de altura, esse regulador aqui, ó. Regulador de altura e os componentes aqui internos. E essa coluna, ela se encerra ali mais ou menos na parede de corta-fogo. E dali até na carro de direção tem um canote, que tem umas cruzetas nesse canote, pequenas cruzetinhas. O parafuso de baixo que prendia essa cruzeta na caixa de direção, no pé da carro de direção, tava frouxo. Tava um pouco frouxo. Daí vem o barulho,
tuk-tuk. É por isso que quando o Alex, ontem vocês perceberam o vídeo ontem, quando o Alex segurava na coluna e pressionava ela, parava o barulho. A gente foi lá, não, a princípio tava no chão, a gente passou a chave nos parafusos e não tava. Não tava apertado. Hoje de manhã que saiu uma vaga no elevador, a gente colocou ela no elevador, subiu, tiramos fora o pediastro, desmontou as coisas ali, tirou a bateria, mexeu em tudo e conseguimos detectar. E numa posição, colocamos uma chave ali, numa posição que conseguiu dar um aperto. Deu mais um torque ali no parafuso. Ele apertou, parou o barulho, ó. Aí, turma, esse cliente tinha um orçamento lá de 3 mil e lá vai varada pra arrumar o carro. E a gente conseguiu arrumar ele, claro. Gastamos praticamente um dia de serviço até achar o defeito. É que a gente tem que olhar várias coisas. A gente olhou terminal, olhou caixa, olhou bomba, olhou óleo da direção, enfim. Isso tá tudo bom e demanda tempo. Quanto que vale essa mão de obra, turma? Fale aí nos comentários, quanto que vale essa mão de obra? Depois eu falo pra vocês quanto que eu cobrei. Eu quero que vocês participem. Fala nessa mão de obra aí, Neto, vale tanto. Vamos ver se ajusta um preço justo. Nem caro, porque eu não vou aproveitar de ninguém, nem mais valorizando o nosso tempo. Beleza, galera? Então é isso aí, ó. O Pajero parou, mostrar pra você, ó, em linha reta, quando tava andando, ó, ela ficava fazendo tuk-tuk-tuk, ó. Tem só o barulho do chaveiro aqui, tá, turma? Ó, o chaveiro tá ali, ó. Segurando o chaveiro aqui, ó. Ó. Viu? Ouviu o barulho? Deu pra ouvir o barulho? Ouvi o barulho, né? Desculpa, turma. Eu tava precisando fazer uma graça, tipo, escuta esse cheiro. Aí eu falo assim, olha esse barulho. Então, deu pra olhar o barulho? Beleza? Então é isso aí. Cara, e pra gente encerrar com chave de ouro, olha o vídeo que o Bruno mandou pra gente, o Bruno Marinho. Dá uma olhada aí. Bom dia, meus amigos do Bastidores da Mecânica, BDM. Meu amigo Neto, da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. Sou o Bruno Marinho, do Ceará. Aqui é a máquina, Netão. Eu queria que você me indicasse um óleo para o câmbio manual dela. E para os meninos, Flashneg, Mestre Black, Milionário, Menino Chinês e Anilde. E você, Netão, que é o mestre aí dos MacGyvers. Aquele abraço. Tamo junto. Fã do canal BDM. Legal, né? Bruno, como você viu, eu respondi sua pergunta no vídeo de ontem, tá? Então, turma, se você gostou que o Bruno mandou esse vídeo aí, manda um vídeo seu também aí do seu carro, mandando a mensagem aí pro pessoal do BDM, beleza? E assim a gente coloca nos vídeos aí, beleza, galera? Então, tamo junto, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Aquele abraço! Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!